Bom dia, bom dia. Aonde nós estamos? No município de Bombinhas, bairro Canto Grande. Canto Grande. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Isso aqui é o bairro e tem essa entrada aqui, ó. Certo? Nós vamos subir o Morro do Macaco. Centrinho aqui, ó. Aqui tem uma salão da Capela de São Sebastião. Ali, ó. Só para nós conhecer essa entrada aqui, tá, pessoal? Tem um café ali expresso. Um comércio legal. Vamos ver, ali tem a praia, ó. Aqui, ó. É a praia do Canto Grande. Olha o tamanho da pedra, né, gente? Aqui eles estão fazendo tipo de um pier, né? Um pier. Mole. Mole, ó. Tem uma draga ali, ó. Olha o tamanho dos concretos aqui. Olha os barquinhos, hein, gente? Ó. A praia aí, ó. É barco não acaba mais, ó. Tem criação de marisco, ó. Verdigão lá no fundo, ó. Quer ver? Vou mostrar para vocês onde que nós vamos. Dá uma olhada lá em cima, lá em cima no morro, lá no morro. Olha lá, nós vamos lá, ó. Beleza? Vai demorar um pouquinho. Tem uma turma lá em cima das pedras, lá, vendo o visual lá. Nós vamos lá. Filmar tudo isso aqui embaixo. Valeu? Vamos lá então. Ainda, deixa eu entrar, mostrar aqui a entrada, ó. Nós estamos aqui na praia. Nós vamos pegar esse carreirinho aqui, pessoal. Olha aí, ó. Beleza? Subir morro tem que subir, né? Já conheço tudo aí. Valeu, olha o tamanho da pedra aí, gente. Ó. E assim já a gente vai conhecendo. Já estamos aqui, ó. Olha o visual aí, gente. Olha o visual. Tudo isso que nós estamos vendo aí é o município de Bombinhas. É uma canseira, gente. Não é bom vir aqui no chuva. Chuva não. Com calma, tranquilo. Cheiro de mato. Uma delícia. Vamos continuar. Que lindo, maravilhoso.
não consigo falar, gente. É muita canseira pra subir nesse morro. Mas vale a pena, tá, pessoal? O dia tá lindo, maravilhoso. Tem uma neblina aí, né? Hoje é dia 17 de junho de 2019. 11 horas da manhã, né, Ana? Por aí. Estamos aqui, ó. O visual é espetacular. Vamos? Mais um pouquinho ainda. Ali é aquela praia que eu falei pra vocês, ó. Canto Grande? Ali, ó, ali embaixo. Pessoal, aquela praia ali é onde que eu comecei a fazer o vídeo, ó. Tá vendo ali, ó? Essa ali, ó. Nós estava ali embaixo, agora estamos aqui, ó. Olha o visual, cara. Cansa, mas vale a pena vir aqui, tá, pessoal? Cara, para sentir o ambiente aqui, você tem que vir aqui pessoalmente, tá, pessoal? Que no vídeo aí não. Não sei. Hoje é dia 17 de junho, né? Nós estamos no inverno, mas a temperatura aqui tá agradável. Que visual, gente. Inclusive, hoje eu agradeço a você que curte o meu canal. E aproveitando esse visual aqui para te agradecer, porque já cheguei a mais de 20 mil inscritos por causa de você. Por causa de você me ajudar a divulgar o canal, você curtir o meu canal. Então eu estou muito agradecido. Valeu? Agradeço mesmo a sua parceria com o meu canal aí. A gente mostra o que pode, tá, pessoal? Estamos aí, ó. Bombinhas, na região de Bombinhas, é perto de Porto Belo, Itapema. Então, tá tudo na mão, olha. Olha que espetáculo. Um ar gostoso, um ar puro. Tem muita gente aqui em cima, gente. O que, que eu vou falar, gente? Tudo bonito, tudo legal. Vê a pedra, ó, a pedra que tem aqui, ó. Tem essa pedra aqui, ó.
Isso. Então é isso aí, meus queridos. Vou encerrar aqui o vídeo, né? Morro do Macaco, município de Bombinhas. Valeu? Obrigado!